Boa tarde, Yali Madat. Bem-vindos a este webinar promovido pelo Aga Khan Economic Planning Board e pela ADE. Hoje connosco vamos ter a DFK e o Grupo IOR, que nos irão explicar as novas medidas governamentais de apoio à economia no âmbito do confinamento que estamos agora a viver. Agradeço desde já a disponibilidade da DFK e do Grupo IOR em estarem connosco esta tarde. Durante a apresentação, todos os participantes poderão colocar as suas questões utilizando a funcionalidade do Zoom Q&A. Estas questões serão então entregues aos nossos oradores, para que no final da apresentação sejam respondidas de acordo com o tempo que nos de acordo com o tempo disponível. No entanto, mesmo após o término do webinar, lembro os e-mails, quer do IPB, quer da ADE, akipb@cisme.com.pt e geral@ade.pt, onde poderão colocar as vossas questões, os vossos pedidos de informação, que serão redirecionados então para os nossos oradores de hoje. Ainda sobre o webinar desta tarde, o mesmo irá ser gravado e o link disponibilizado no prazo de 2, 3 dias no site de .smiley/Portugal, tab Economia. Aproveito ainda para informar os nossos participantes que esta quinta-feira, dia 28 de janeiro, às 17 horas, teremos uma nova iniciativa do IPB e da ADE, um webinar sobre o tema meios de pagamento eletrónicos, com a presença da CIBS na pessoa do João Almeida Oliveira, Head of Sales, onde nos serão explicados, quer sob o ponto de vista dos comerciantes, quer sob o ponto de vista dos clientes, todos os novos meios de pagamento disponíveis, físicos, online e as suas vantagens. Contamos com a presença de todos. Vou então passar a palavra ao diretor executivo da ADE, o Amin Habib, para que introduza o tema desta tarde e apresente os nossos oradores. Boa tarde a todos, Yali Medet. Obrigado, em primeiro lugar, a todos os que estão aqui a participar. Aproveitamos também para agradecer desde já novamente ao Grupo IOR DFK pela participação e apresentação que iremos ver de seguida. Para conhecerem, para entenderem, portanto, o Grupo IOR já conta com uma larga experiência, 15 anos no mercado, com uma equipa de cerca de 250 colaboradores, garantindo apoio especializado nas áreas de suporte à gestão aos cerca de 2 mil clientes que acompanham, para que mesmo esses clientes estejam mais focados e no crescimento dos seus negócios. O core business do Grupo IOR, DFK, assenta na prestação de serviços especializados em contabilidade, recursos humanos, serviços administrativos, auditoria e consultoria fiscal e financeira. Em paralelo, oferece uma diversidade de serviços de qualidade em várias áreas de suporte, como optimização de custos, segurança e saúde no trabalho, comunicação e tecnologias de informação. A DFK International é uma associação mundial de firmas independentes de auditoria e consultoria, com mais de 400 escritórios e 12 mil profissionais em todo o mundo. A DFK International faz parte do top 10, top 10 das associações internacionais independentes de firmas de auditoria, contabilidade e business advisor. Ou seja,
temos parceiros com capacidade em várias áreas, todas fulcrais no desenvolvimento das empresas e, nesse sentido, o IPB-ADE está a finalizar um protocolo com o grupo IOR-DFK no sentido de trazer todos estes serviços com um desconto pré-acordado aos associados ADE e, assim, todos pudermos beneficiar e nos focarmos no desenvolvimento das nossas atividades. Aproveito para introduzir os participantes do Grupo IOR, DFK, que nos vão apresentar as medidas de apoio à economia, que, como todos sabemos, são vitais nesta fase que estamos a atravessar. E é fundamental que os empresários saibam que apoios existem e como podem beneficiar dos mesmos. Assim temos a doutora Filipa Xavier de Bastos, ela é partner do Grupo IOR, e CEO do Grupo IOR, e uma das duas sócias fundadoras, licenciada em Gestão pelo Instituto Superior de Economia e Gestão, com uma larga experiência também tida na KPMG e várias outras experiências que com certeza irá trazer uma grande vantagem, portanto, para todos nós. Temos o Dr. Nelson Costa, também partner e diretor do Grupo IOR, Viseu, esteve e teve outras experiências também a nível de consultoria, também com uma larga experiência em vários setores, também licenciado em gestão pelo ISEG e pós-graduação, portanto, em gestão na Universidade de Beira Interior. Temos também a doutora Vanessa Santos, licenciada em Economia pela Universidade de Coimbra, com uma especialização em gestão e estratégia industrial pelo ISEG e iniciou, portanto, a sua carreira pela banca, tendo depois seguido pela contabilidade. Também tem uma larga experiência. Irei, antes, portanto, passar a palavra ao Dr. Vítor Santos, da DFK. Boa tarde a todos. Em primeiro lugar, gostaríamos de agradecer o convite que nos foi endereçado pelo IPB-ADE para apresentarmos este tema. E agradecer a todos os presentes a disponibilidade para este webinar. As regras de apoio à economia que estão em vigor são muitas e têm conhecido várias alterações ao longo do último ano, conforme a evolução da pandemia e as restrições que a acompanham. Com o segundo confinamento e com a necessidade de várias empresas terem sido forçadas pelo governo a encerrar portas, nomeadamente na restauração e no comércio, houve a necessidade de reforçar as medidas para fazer face a este novo estado de emergência. No primeiro confinamento, foi a DFK que apresentou as medidas em vigor a essa data, ou fomos um dos organizadores de um evento, e neste segundo confinamento trazemos o Grupo IOR, nosso parceiro de negócios, uma vez que o Grupo IOR tem larga experiência prática a assessorar centenas de empresas nestas matérias. Portanto, mais uma vez obrigado e passo a palavra à doutora Filipa Xavier de Bastos, que nos vai falar então sobre os apoios disponíveis. Boa tarde a todos. Obrigada, antes de mais, obrigada a todos os participantes. Obrigada também por esta parceria com a ADE. E espero que, de facto, consigamos aqui trazer valor acrescentado para as empresas associadas e que possamos ser uma mais-valia para os vossos negócios. Então, passando à apresentação e àquilo que nos trouxe aqui hoje, de facto, tal e qual como o Vítor disse, as medidas são várias, estamos sempre a assistir a várias decretos-leis e não é ao contrário da primeira fase, mas agora está um bocadinho mais estabilizado e, portanto, estamos com mais condições de ser mais claros na apresentação, porque também já vivemos a experiência da primeira fase. A minha primeira mensagem, antes de passarmos à apresentação das medidas propriamente ditas, é que há medidas em 2021, ou seja, aquelas que foram lançadas numa sexta-feira, que faz, penso que amanhã, esta sexta-feira, 8 dias, portanto,
foram lançadas medidas principalmente que visam proteger o emprego, depois a tesouraria e, por fim, algumas medidas fiscais. Então, nas medidas de apoio ao emprego, aquilo que eu também gostava de reforçar antes de passarmos a cada uma delas e antes de eu explicar um bocadinho o que é que, de forma mais global, cada uma representa, de facto aqui as medidas de apoio ao emprego trouxeram aqui algumas novidades. Novidades essas que traz aqui garantias quer para os trabalhadores, ou seja, isto é uma mensagem muito importante, que é a segurança que estas medidas trazem naquilo que diz respeito ao pagamento e à comparticipação por parte da Segurança Social na remuneração integral do colaborador, ou seja, enquanto que no ano anterior todas as medidas visavam sempre algum corte salarial, neste momento as medidas são transversais nesta cobertura de 100% da remuneração. Obviamente temos um teto máximo, que é os 3 salários mínimos nacionais, mas ainda assim havia pessoas com salários abaixo destes montantes e que viam os seus salários com alguns cortes. E, portanto, neste momento não temos essa situação e, de facto, a Segurança Social e o Governo irão comparticipar essa parte. Também para as empresas, há aqui este acesso aos apoios sem que tenham sido penalizadas naquilo que já era a comparticipação em 2020. Ou seja, aquilo que comparticipavam em 2020 é exatamente igual àquilo que comparticipam em 2021, sendo que até têm alguns benefícios, alguns alargamentos de alguns apoios. E, portanto, é isso que vamos aqui também estruturar e ver convosco hoje. E, portanto, passando então para a parte do layoff simplificado, então, que é o primeiro grande apoio naquilo que diz respeito ao apoio ao emprego e à proteção do emprego e dos postos de trabalho, no fundo temos um ressuscitar do anterior layoff simplificado que houve em 2020. Mas é um ressuscitar ainda meio adormecido, porque não abrange todas as empresas, ou seja, vai abranger este que está agora decretado, abrange as empresas que foram obrigadas a encerrar no seguimento do decreto de estado de emergência publicado pelo Decreto-Lei 3A de 2021, e portanto ele vem permitir o quê? Vem permitir para estas empresas, as obrigadas a encerrar, como por exemplo os restaurantes, os cabeleireiros, ou seja, todas as empresas que tenham porta para a rua e que recebam clientes nas suas instalações, foram obrigadas de facto a encerrar. E para estas, então, o que é que é permitido? É permitido a suspensão temporária do contrato de trabalho ou a redução do horário de trabalho. Aqui dou o exemplo, novamente, dos restaurantes, que é, se calhar, o exemplo mais prático de todos entendermos aquilo que isto quer dizer, é que os restaurantes, apesar de terem sido obrigados a encerrar, não estão proibidos de fazer o takeaway, as entregas ao domicílio das refeições, etc., através do Uber Eats ou através de plataformas ou de logística própria do próprio restaurante ou da própria empresa. E, portanto, é muito importante que percebamos que este layoff pode ser um layoff total, a 100%, ou parcial. E, portanto, termos aqui, de facto, esta noção é muito importante. Depois, também temos a aplicação deste layoff é aos trabalhadores por conta de outrem, ou seja, não abrange os membros dos órgãos estatutários, apesar de que na parte de isenção de segurança social temos também a isenção nos membros dos órgãos sociais. O que é que, de facto, é a grande alteração face ao layoff anterior? Portanto, é as empresas que estão abrangidas, que já expliquei que as que têm quebras de faturação não estão aqui, que não estejam obrigadas a encerrar, não estão incluídas para aceder a este apoio, não podem ainda aceder a este apoio, não sabemos se vai haver alguma alteração deste decreto-lei derivado do agravamento da pandemia, ou seja, agora no decurso da pandemia vamos ver o que é que o governo vai decidindo e aquilo que vai sendo lançado em termos de apoios ou em termos de alargamento dos apoios e, portanto, ao contrário do layoff de 2020, que permitia a entidades com quebras de faturação
de facto recorrer a este, ao anterior layoff. Este não está para já aberto para esse tipo de situações, apenas para entidades obrigadas a encerrar. A grande alteração foi aquilo que eu referi desde o início, que tem a ver com o pagamento 100% da retribuição ilíquida do trabalhador até 3 salários mínimos nacionais. Portanto, isto é uma questão muito importante a reter destes apoios, quer seja o layoff, quer seja, como mais daqui a pouco vamos ver, o apoio à retoma progressiva. Depois, em termos de deveres da entidade empregadora, portanto, ou seja, o que é a entidade empregadora tem que cumprir? Tem que cumprir e tem que ter a situação tributária regularizada, quer perante a Segurança Social, quer perante a autoridade tributária, e não pode fazer cessar os contratos de trabalho. Mais uma medida de segurança que já se verificava no ano anterior e que, portanto, vem novamente estar aqui bem refletida no diploma. E, portanto, não pode terminar contratos de trabalho, quer por despedimento coletivo ou despedimento por extinção de posto de trabalho, durante a vigência do apoio e até 60 dias após a obtenção do mesmo. Portanto, temos aqui, mais uma vez, a proteção do emprego. Ao nível da segurança social, como eu referi, portanto, temos isenção de segurança social para as empresas que estejam abrangidas e que decidam recorrer a este apoio. É muito importante termos aqui também em consideração um aspecto que é transversal. Para decidirmos se vamos concorrer ao layoff simplificado ou ao apoio à retoma progressiva, porque ou optamos por um ou por outro, temos que ter aqui o apoio dos contabilistas e de consultores capazes de nos orientar a nós empresários, a vocês empresários, aqui estou-me a dirigir para vocês, exatamente para que sejam feitos os cálculos. Existem alguns simuladores disponíveis, como por exemplo o simulador da Ordem dos Contabilistas Certificados, que são um grande apoio a estes cálculos para percebermos se de facto devemos ir por um apoio ou por outro. Claro que temos que estar abrangidos em ambos, não é? Para podermos concorrer, mas temos que estar devidamente acautelados, porque as diferenças em termos de apoio financeiro podem ser significativas para que as empresas aguentem esta fase mais pandémica, em que tenham que ter as suas casas fechadas, não é? E que não consigam, de facto, produzir vendas como se estivessem num funcionamento pleno. E, portanto, isto é também outra mensagem que eu queria ir deixando ao longo da nossa apresentação, que é muito importante o acompanhamento. Então, passamos agora ao apoio à retoma progressiva. O apoio à retoma progressiva já existia em 2020, ele continua em 2021 com ligeiras alterações. Quem é que pode concorrer a este apoio? São as empresas que tenham quebras de faturação acima dos 25%. E, portanto, ou seja, lá está, se nós tivermos obrigados a encerrar, mas tivermos também quebras de faturação superiores a 25%, temos que perceber se é mais vantajoso irmos para o layoff automático, simplificado, pois houve aqui algumas confusões de nomenclatura, mas ele chama-se layoff simplificado, ou então se vamos optar pelo apoio à retoma progressiva. Qual é que é a duração deste apoio? Ele vai durar até 30 de junho de 2021, ele é pedido mensalmente, tendo em conta a quebra de faturação desse mês relativamente a períodos anteriores, homólogos, etc. Existem aqui algumas regras também comparativas da quebra de faturação, convém que também com os contabilistas façam as várias comparações dos períodos homólogos, exatamente para irmos buscar o período em que a quebra é mais acentuada, para irmos buscar um maior apoio por parte do Estado e por parte da Segurança Social. Aqui, relativamente aos membros dos órgãos estatutários, eles estão abrangidos, portanto, desde que tenham colaboradores a seu cargo, e é muito importante porque isto é uma novidade, ou seja, enquanto que no ano anterior, neste apoio, os sócios gerentes não estavam abrangidos, agora estão e podem ver reduzida o seu período normal de trabalho até 60% e essa redução ser comparticipada por parte da Segurança Social. Portanto, mais aqui uma novidade, mais uma extensão de apoio às empresas
que, de facto, vem contribuir para a tesouraria que está fortemente afetada por esta situação pandémica. Relativamente aos deveres do empregador, portanto, temos aqui, novamente, a não distribuição de dividendos, portanto, já existia esta proibição no ano anterior, durante o período do apoio. Também não poderem cessar os contratos de trabalho, tal e qual como eu expliquei no apoio do layoff simplificado, e também a situação contributiva regularizada perante a Segurança Social e a Autoridade Tributária. Grande novidade, mais uma vez, e volto a reforçar, relativamente ao ano 2020, a inclusão dos membros dos órgãos estatutários no apoio, com a redução até 60% do período normal de trabalho e sobre essa redução incidir o apoio por parte da Segurança Social e a retribuição ilíquida dos trabalhadores poder ser comparticipada a 100% e paga aos trabalhadores a 100%. Para melhor exemplificar, temos aqui uma tabela que não vou estar aqui a detalhá-la, mas que no fundo temos aqui os limites que este decreto-lei estabelece. Acima de 25% de quebra de faturação, depois acima de 40%, 60% e 75%. E nós conseguimos perceber que os apoios vão aumentando à medida que também vai aumentando a quebra de faturação, naturalmente. E, portanto, é muito importante que nós percebamos que, por exemplo, empresas com quebras de faturação acima de 75%, em que os sócios gerentes aqui estão incluídos com o apoio e em que a Segurança Social é comparticipada a 100%, provavelmente para estas circunstâncias, e se são empresas obrigadas a encerrar, é preciso mesmo nesta situação fazer contas e verificar se este apoio não é mais vantajoso face ao layoff simplificado. Em termos de comparticipação da Segurança Social, não há aqui uma isenção neste apoio, mas sim uma redução e a empresa apenas terá de pagar 50%, desde que tenha quebras acima dos 50%. Isto para micro, pequenas e médias empresas. Pronto, esta é assim a visão geral desta tabela, que penso exemplificar bem aquilo que é o apoio. Depois... Ou seja, este apoio que agora aqui vemos, que é o apoio simplificado para microempresas, é um apoio novo que vem apenas abranger, lá está, as microempresas, que são empresas até 9 colaboradores, que é aquilo que é determinado pelo Código do Trabalho. E estão abrangidas estas microentidades, mas somente aquelas que tenham recorrido em 2020 a algum dos apoios da retoma progressiva ou layoff simplificado do ano 2020. E, portanto, é muito importante que também nas microempresas seja feito o enquadramento devido, porque quem recorrer ao apoio simplificado para microempresas não pode depois mudar para o layoff simplificado ou para o apoio à retoma progressiva. Portanto, é uma decisão muito importante para as microempresas perceberem efetivamente onde se devem enquadrar e em que apoio. E mais uma vez, volto a focar a importância do bom acompanhamento e das contas bem feitas. Só voltando um bocadinho atrás e para que não haja aqui nenhuma informação perdida, no caso do apoio à retoma progressiva, porque este apoio do IFP que nós estamos aqui a ver, no ano passado já se verificava para outras empresas que não somente as micro. E portanto, muito possivelmente, muitas dos empresários que aqui nos estão a ouvir têm o apoio ainda até a decorrer por causa do pagamento das segundas tranches, que vai ocorrer até ao final do mês de janeiro, em princípio, segundo aquilo que está anunciado. E, portanto, essas empresas que ainda estão abrangidas por esse apoio ou que recorreram a esse apoio em 2020 só poderão concorrer ao apoio à retoma progressiva em fevereiro, ou seja, no mês de janeiro ainda não lhes é possível fazer no fundo, mudar para o apoio à retoma progressiva é só possível a partir do mês de fevereiro. E porquê? Porque isto tem a ver com a cumulatividade dos apoios. Eles não são cumuláveis. E, portanto, é preciso também ter atenção a esta situação. Então, voltando agora aqui ao apoio simplificado para as microempresas. Quem concede este apoio é o IFP, como eu já tinha dito, e o apoio
é de 2 salários mínimos nacionais por trabalhador abrangido. Ou seja, vamos supor uma empresa no ano passado que tenha recorrido ao layoff ou à retoma progressiva e que só tenha incluído 4 colaboradores no ano passado. Só esses 4 colaboradores é que também podem ser incluídos agora no apoio do IFP. E, portanto, isto tem de ficar também bastante claro. Em termos de deveres do empregador ou das empresas, o que é que tem de ter a situação contributiva e tributária regularizada perante a ATI e a Segurança Social? E também não podemos fazer cessar aqui contratos de trabalho, exatamente nos mesmos termos dos apoios anteriores. Mais uma vez, reforço que isto são tudo apoios que têm a ver com a proteção do emprego e que, de facto, vêm no fundo dar aqui, para além da proteção do emprego, a proteção da remuneração dos trabalhadores a 100% e que vêm dar aqui uma segurança aos trabalhadores, pronto, nesta situação pandémica e também às empresas, que no fundo o esforço é exatamente o mesmo ou até menor do que aquele que foi no ano que passou. Agora, vou passar a palavra à Vanessa, que nos vai falar aqui do apoio aos trabalhadores independentes, empresários em nome individuais, e vou passar agora a palavra e depois já volto. Obrigada. Muito boa tarde a todos. Então eu vou falar sobre o apoio extraordinário à redução da atividade económica. Este apoio destina-se aos trabalhadores independentes, incluindo ENIs, e aos membros dos órgãos estatutários que não sejam pensionistas e que tenham as suas atividades encerradas ou suspensas. Já, ao contrário do que aconteceu no ano 2020, este apoio já não se aplica à condição da quebra de faturação de pelo menos de 40%, pronto, quebra. Volto a salientar que este apoio é só mesmo para trabalhadores independentes e membros dos órgãos estatutários de atividades que estejam suspensas ou encerradas. Este apoio tem a duração de um mês e é pedido mensalmente. O valor do apoio pode variar entre o valor mínimo, que são os 219,41 euros, e vai até um limite máximo de 1.995, correspondente aqui a 3 salários mínimos nacionais. Tivemos aqui uma nova atualização que foi publicada ontem, uma nova legislação, um novo apoio destinado para membros dos órgãos estatutários e trabalhadores independentes, mas que estejam em situações particulares de desproteção económica. Não vamos falar muito sobre este tema porque temos a nossa equipa também a avaliar todas as condições da legislação, poderemos partilhar posteriormente um documento atualizado sobre este apoio. É importante também salientar aqui que nas empresas que estejam a pensar beneficiar do layoff simplificado, é importante que, na situação dos membros dos órgãos estatutários remunerados, é importante fazer aqui uma simulação para tentarem perceber qual é o apoio mais benéfico na ótica do sócio-gerente, ou seja, verificarem se é mais benéfico terem isenção da TSU ou então beneficiarem deste apoio. É importante pedirem aqui algumas simulações junto, e aliás, volto a reforçar que aqui os contabilistas também são importantes porque podem fazer essa análise. E pronto, é importante aqui fazer, tentar perceber qual é o apoio mais benéfico. Agora passo a palavra aqui ao meu colega Nelson Costa, que vai falar sobre as medidas de apoio à tesouraria. Ora então, muito boa tarde a todos. Eu vou falar das medidas de apoio à tesouraria. Vou falar, portanto, em primeiro lugar, do programa Apoiar, portanto, ou seja, um programa que já existiu, portanto, no ano passado, que foi lançado no ano passado, no mês de novembro, portanto, e que agora viu reforçada, portanto, a sua extensão e, portanto, digamos assim, uma segunda versão do programa Apoiar. Vou também, de seguida, falar um bocadinho de alguns financiamentos que foram lançados para apoio à tesouraria e liquidez das empresas e, por último, também falar um bocadinho de alguns apoios que a própria Câmara de Lisboa, a Câmara Municipal de Lisboa, lançou nesta altura de pandemia e também para apoio aos promotores e aos empresários. Começando aqui na questão do programa Apoiar, portanto, o programa Apoiar, se calhar muitos de vocês já ouviram falar, portanto, este
programa é um programa a fundo perdido, portanto, a 100%, e engloba, portanto, portanto, é abrangido para os setores mais afetados da economia, portanto, e que já foram aqui falados, a questão da restauração, a questão do comércio a retalho, portanto, algumas atividades até culturais que estão devidamente elencadas no decreto regulamentar do programa Apoiar. As condições de elegibilidade, uma das condições de elegibilidade para este programa é efetivamente a quebra de faturação. Portanto, a quebra de faturação superior a 25% é uma das condições de elegibilidade que são necessárias para termos direito a este fundo perdido e a comparação é efetivamente relativamente a 2019. Portanto, numa primeira fase, como eu vos disse, ou seja, o programa Apoiar 1.0 fez esta comparação relativamente, ou seja, foi só solicitado para as quebras de faturação dos primeiros três trimestres de 2020, portanto, ou seja, porque na altura em que estávamos a pedir ainda não tínhamos finalizado o quarto trimestre de 2020, digamos assim, e a comparação teria sido sempre só até setembro de 2020. Uma outra das condições que este programa, e mais uma vez aqui, já como foi falado nos programas anteriores apresentados pelos meus colegas, também uma das condições é efetivamente a manutenção dos postos de trabalho, lá está, mais uma vez vamos voltar aqui à proteção do emprego e à manutenção do emprego e também a não distribuição de lucros, portanto, por empresas que efetivamente tenham sido apoiadas por estes fundos perdidos. Este programa Apoiar tem uma particularidade que é, efetivamente, ele faz uma majoração para as atividades que foram encerradas e obrigadas a encerrar administrativamente, ou seja, para as atividades que efetivamente foram obrigadas a encerrar, existe uma pequena majoração para os apoios que são dados. Relativamente a este Apoiar 2.0, portanto, que foi agora relançado há pouco tempo, portanto, este mês, no início deste mês, o que é que aconteceu aqui? Portanto, houve uma aceleração dos pagamentos da segunda tranche dos primeiros três trimestres de 2019, ou seja, os primeiros, portanto, os pagamentos eram feitos por duas tranches, ou seja, são feitos por duas tranches, uma primeira tranche de 50% do valor que foi pago, logo passado cerca de 20 a 30 dias da submissão das candidaturas, digamos assim, e no anterior Apoiar existia, portanto, um prazo de entre 60 a 90 dias para o pagamento desta segunda tranche. O que é que aqui aconteceu? Portanto, nesta segunda versão, o Governo anunciou um pagamento imediato logo desta segunda tranche dos primeiros três trimestres. E também, o que é que aconteceu? Houve a possibilidade de estendermos os pedidos do programa, portanto, deste fundo, ao quarto trimestre de 2020. Portanto, os pagamentos que estamos a falar, houve aqui um compromisso para pagamentos entre janeiro e fevereiro. Efetivamente, já estão a acontecer pagamentos e já estão a acontecer transferências de pagamentos deste programa.
Relativamente a esta questão do apoiar, como eu vos disse, ele foi extinguido até ao quarto trimestre de 2020 e, consequentemente, aumentaram os limites que existiam até ao passado. Ou seja, nós no passado tínhamos um limite para micro e pequenas empresas de 7.500 euros. Este limite foi, portanto, elevado para 10 mil euros, as pequenas empresas passaram a ter um teto máximo de apoio de 55 mil euros e as médias e grandes empresas passaram a ter um teto de 135 mil euros, portanto, coisa que estas empresas não eram abrangidas no apoiar 1.0, ou seja, na primeira versão do apoiar, as médias e grandes empresas não eram abrangidas. Efetivamente, as empresas que foram, portanto, obrigadas a encerrar legal e administrativamente, viram, portanto, a sua majoração aumentada também, significativamente, como vocês estão a ver. As microentidades que tinham uma majoração para 11.250 passou para 55 mil euros e as pequenas empresas passaram para 135 mil euros. Portanto, houve aqui aumentos significativos a fundo perdido de apoio às empresas. Relativamente ao quarto trimestre, portanto, estes são os apoios que foram concedidos exclusivamente para o quarto trimestre, ou seja, considerando os últimos três meses de 2020, outubro, novembro e dezembro, as empresas viram aumentadas em 2.500 euros o teto máximo, as pequenas em 13.750, as médias para 33.750 euros. O que é que o governo também considerou que para, e bem, na minha opinião, para impulsionar e ajudar efetivamente as empresas já em 2021, considerou-se já também fazer este apoio para o primeiro trimestre de 2021. Como vocês sabem, o primeiro trimestre efetivamente não foi... Não está terminado, obviamente, não havia forma de calcularmos quais seriam as quebras efetivamente do primeiro trimestre, então o que é que se considerou? Que o apoio para o primeiro trimestre de 2021 seria efetivamente o mesmo que se deu relativamente ao quarto trimestre de 2020, ou seja, o apoio que foi dado no último trimestre de 2020 foi duplicado, digamos assim, para 2021. Todos estes limites e todas estas majorações, de realçar, que elas são feitas automaticamente pela própria plataforma no balcão de candidatura, portanto, no balcão de candidatura a que nos estamos, quando estamos a submeter as candidaturas. Portanto, estas contas são feitas automaticamente pela própria plataforma. Uma outra novidade que este programa 2.0, portanto este Apoiar 2.0 trouxe, foi efetivamente a possibilidade de haver aqui candidaturas, portanto, dos ENIs, a forma de cálculo é efetivamente a mesma, ou seja, 20% da quebra de faturação relativamente a 2020 têm aqui também os seus tetos de 12.500 euros para microentidades e 68.750 para pequenas empresas, ou seja, estes valores que aqui estão considerados já consideram, portanto, efetivamente o ano todo de 2020 e o primeiro trimestre de 2021. Estas candidaturas, efetivamente, já estão todas abertas, portanto, quem cumprir os requisitos e critérios de elegibilidade, portanto, já poderá aceder também a estes apoios. Portanto, uma outra novidade é a possibilidade de as médias empresas poderem, portanto, elas estavam de fora na primeira versão do Apoiar e neste momento elas também já se podem candidatar a
este fundo, também com as mesmas, portanto, têm com os mesmos critérios que estavam anteriormente definidos, ou seja, portanto, o apoio é 20% da quebra de faturação em períodos homólogos, com os máximos de 168.750 euros, isto reportado ao primeiro trimestre de 2021. Estas candidaturas também já estão abertas, portanto, já desde o dia 2 do passado, dia 21 de janeiro, e temos indicação que o início dos pagamentos irão ser efetuados a partir já do próximo mês de fevereiro. Portanto, um outro fundo que foi lançado agora, portanto, também nesta versão relativamente a fundo perdido, é o apoio às rendas. Portanto, este apoio às rendas para fins não habitacionais não existia na primeira versão. Ele veio agora, efetivamente, com uma dotação orçamental de cerca de 50 milhões de euros e, efetivamente, apoia os promotores para pagamentos das rendas. Aqui temos dois escalões, portanto, ou seja, para empresários que tenham quebras de faturação entre 25% a 40%, há um apoio de 30% da renda mensal do estabelecimento, neste caso, com um limite, obviamente, de 1.200 euros por mês, durante 6 meses, ou seja, os tais 7.200 euros que estamos aqui a apresentar por estabelecimento, e para empresários ou promotores que tenham uma quebra de faturação superior a 40%, o apoio é de 50% sobre o valor da renda até ao limite de 2 mil euros por mês. De realçar que, portanto, é elegível para este apoio às rendas quem tiver, efetivamente, obviamente, o contrato de arrendamento devidamente registado na autoridade tributária, portanto, nas finanças, de realçar que este apoio irá estar aberto a partir do próximo mês, portanto, do próximo mês, dia 4 de fevereiro, e os pagamentos são, portanto, foram anunciados que os pagamentos serão feitos na segunda quinzena de fevereiro. Passando aqui a um outro tema, que é relativamente a apoios e a financiamentos, portanto, também foram lançadas algumas linhas de apoio à tesouraria. Neste caso estamos a falar de financiamentos, ou seja, estávamos a falar anteriormente do programa Apoiar, que é um programa a fundo perdido, mas relativamente também paralelamente foram lançados financiamentos para diversas áreas e para diversas, e para diversas atividades. Portanto, a novidade, ou portanto, ou o benefício que estas linhas de financiamento têm, são que, efetivamente, algumas destas, como vocês podem ver aqui, portanto, a linha de crédito para atividades exportadoras, para eventos, e para eventos, por exemplo, mantendo alguns critérios de elegibilidade, poderão transformar cerca de 20% deste financiamento em incentivo não reembolsável. Portanto, ou seja, em incentivo, em fundo perdido. Ou seja, imaginemos que pedimos 100 mil euros de financiamento. Claro que depois cada uma das empresas, cada uma das linhas tem tetos e cada promotor tem condicionantes individuais que têm que, obviamente, ser devidamente analisados ou pelos consultores ou pelos contabilistas. Portanto, ou seja, se cumprirem alguns critérios, neste exemplo que eu vos estou a dar dos 100 mil euros, o reembolso será a ser só de 80 mil euros. Posso-vos adiantar que a maior parte dos critérios de reembolso, do incentivo não reembolsável, será sempre a manutenção dos postos de trabalho durante um período de tempo. Ou seja, mais uma vez estamos aqui a falar da proteção e do apoio ao emprego. A Câmara Municipal de Lisboa, nesta altura, também, efetivamente, lançou um programa muito
específico para, para empresas e empresários em nome individual, do setor do comércio e da restauração. São fundos, portanto, são apoios a fundo perdido para empresas que tenham sede e estabelecimento na cidade de Lisboa. Eu reforço esta questão, portanto, ou seja, o acesso a este fundo tem que cumprir obrigatoriamente, cumulativamente, estes dois critérios: sede da empresa e estabelecimento na cidade de Lisboa. Ok? Portanto, isto é muito importante. Relativamente ao volume de negócio, portanto, são elegíveis para este programa empresas com volumes de negócio até meio milhão de euros, portanto 500 mil euros, em 2019, e que tenham tido uma quebra de faturação entre janeiro e setembro de 2020 de mais de 25%. A condição da não dívida à autoridade tributária e à segurança social e também à Câmara Municipal de Lisboa mantém-se. É obrigatório, reforço, não ter nenhuma dívida, nem perante a Segurança Social, Autoridade Tributária e Câmara Municipal de Lisboa. As certidões de não dívida à Câmara Municipal de Lisboa são emitidas pela própria entidade. Portanto, eles próprios emitem essa certidão. Ou seja, a quando da candidatura, emitimos, autorizamos efetivamente a Câmara Municipal de Lisboa a consultar a não dívida do promotor relativamente à Câmara Municipal de Lisboa. Relativamente a valores, portanto, o apoio aqui é de 4 mil euros para empresas que tenham volume de negócios até 100 mil euros, 6 mil euros para empresas que tenham volume de negócios entre 100 e 300 mil euros, para empresas entre 300 e meio milhão de euros, o apoio é de 8 mil euros. Este fundo tem uma dotação orçamental de cerca de 20 milhões de euros. Estas candidaturas foram feitas ou estão a ser feitas numa plataforma disponibilizada pela Câmara Municipal de Lisboa, portanto, onde se faz um preenchimento relativamente ao promotor. Todas as informações são enviadas para os e-mails do próprio promotor e havia aqui o compromisso de pagamento do apoio em duas tranches entre dezembro e março. Posso-vos adiantar que ainda não, portanto, as empresas já estão a ser analisadas, as candidaturas já estão a ser analisadas, mas este apoio está bastante atrasado relativamente a decisões finais e aprovações finais, mas já estão a ser feitas análises de candidaturas, já estão a ser pedidos de esclarecimentos, portanto, e ela está ativa e pode ser ainda aceita candidaturas porque ainda tem dotação orçamental para o efeito. Eu passava agora a palavra à minha colega Filipa para falar um bocadinho de obrigações fiscais, digamos assim. Boa tarde novamente. Então, relativamente às medidas fiscais, ou seja, e que vêm aqui beneficiar de certa forma a tesouraria. Portanto, voltamos a ter aqui a flexibilização dos pagamentos de impostos. Nelson, podes? Obrigada. Flexibilização dos pagamentos de impostos e também algumas outras alterações, nomeadamente que tenham a ver com pagamentos por conta e o reembolso do PEC, mas já lá vamos. Então, relativamente à flexibilização de pagamentos, em relação ao IVA, tivemos aqui a flexibilização do pagamento relativamente ao primeiro semestre de 2021, quer do IVA mensal, quer do IVA trimestral. Então, em termos de prazos de pagamento, temos três opções: ou pagamento integral na data habitual e, portanto, aí não se está a recorrer a qualquer pagamento fracionado, ou pagamento fracionado, opção B, em 3 prestações sem juros, ou opção C, em 6 prestações mensais sem juros. Quais são as entidades abrangidas? Todas as empresas do regime trimestral de IVA, incluindo os ENIs, portanto, empresários em nome individual, e também todas as empresas do regime mensal de IVA, mas aqui com a condição da quebra de faturação ser superior a 25%. Portanto, temos aqui uma restrição no caso dos empresários que estejam em regime mensal de IVA, a restrição à quebra de faturação. E nas empresas do regime trimestral não se verifica. Portanto, é importante
também focarmos esta situação. Relativamente à segurança social, aquilo que já existiu no final do ano passado, mas que está refletido na tesouraria para 2021, é relativamente ao pagamento dos meses da segurança social dos meses de novembro e dezembro de 2020, como sabem, ocorre em janeiro e fevereiro de 2021, aliás, novembro já ocorreu, e portanto, também existem as três opções. A opção A, pagamento total na data de vencimento habitual. A opção B, pagamento em 3 prestações mensais sem juros. Ou C, em 6 prestações mensais sem juros. Quais são as entidades abrangidas? Trabalhadores independentes ou entidades empregadoras que, com as seguintes dimensões, ou seja, microempresas até, pelo menos, que empregam menos de 10 trabalhadores, peço desculpa, pequena empresa que emprega entre 10 a 50 trabalhadores e média empresa de 50 a 250 trabalhadores. Ou seja, todas as empresas acima deste número de trabalhadores já não se vai aplicar esta moratória, no fundo, este fracionamento do pagamento. Relativamente a outras alterações fiscais, com o Orçamento de Estado 2021 veio novamente regulado a possibilidade da suspensão dos pagamentos por conta para entidades classificadas quer como cooperativas, micro, pequenas, médias empresas, podem aderir a esta suspensão. Contudo, e ressalvo que, tal e qual como foi no ano passado, no terceiro pagamento por conta tem de se fazer uns cálculos rigorosos relativamente ao encerramento e àquilo que é a estimativa de impostos para o, neste caso agora para 2021, de forma a que esteja cumprido o pagamento mínimo obrigatório. E, portanto, isto foi uma luta no final do ano 2020 relativamente ao IRC 2020 e quero deixar aqui a menção de que muitas vezes adiamos o pagamento do primeiro e do segundo pagamento por conta e depois chegamos ao momento do terceiro pagamento por conta e houve muitos casos que houve um esforço de tesouraria adicional no terceiro pagamento porque, de facto, em termos de perspectiva económica eram inferiores, mas as empresas atingiram, no fundo, resultados em 2020 que levavam ao pagamento da totalidade dos pagamentos por conta. E, portanto, esse esforço adicional do terceiro pagamento por conta, às vezes temos que equacionar efetivamente se vamos suspender ou não este primeiro e este segundo pagamento por conta e o que é que vai acontecer no terceiro. Às vezes é difícil, no início do ano e a meio do ano, termos essa perspectiva até ao final, mas temos fazer esse trabalho também com as empresas. E esse trabalho deverá ser pedido também, obviamente, aos contabilistas para melhor serem enquadradas situação a situação, empresa a empresa, porque cada caso é um caso e, portanto, não há verdades transversais e, portanto, é preciso estarmos atentos. Também houve aqui a regulação derivada deste estado pandémico e tudo mais, das empresas poderem pedir a antecipação dos pagamentos especiais por conta, ou seja, muitas empresas têm acumulado ao longo de vários anos pagamentos especiais por conta e este ano poderão pedir esse pagamento antecipado. Alerto que, se optarem por isso, há aqui duas menções importantes. O pedido deve ser feito até 31 de janeiro de 2021, portanto estamos em final, que eu saiba, o prazo não foi prorrogado e portanto não sei se vai ser. E também a questão de que há uma eventual e forte probabilidade das empresas virem a ser fiscalizadas com o pedido da antecipação do pagamento, da devolução antecipada do pagamento especial por conta. Por último, durante também, e neste decreto-lei 6C que saiu há uns dias atrás, vai regular estes apoios todos, os layoffs, etc., também vem uma menção à suspensão das execuções fiscais e dos planos prestacionais. E, portanto, durante o período de 1 de janeiro a 31 de março, a Autoridade Tributária e a Segurança Social suspendem as execuções fiscais e também as prestações dos planos prestacionais. Portanto, há aqui também, no fundo, uma folga, não é, durante um primeiro trimestre relativamente a estas situações e empresas que estejam eventualmente enquadradas nestas situações mais fragilizadas. E, portanto, relativamente à nossa apresentação, portanto, estas são as mensagens que nós queríamos deixar, os principais apoios, a forma, ou as empresas abrangidas, a forma como devem contornar e
enquadrar cada empresa e, portanto, estamos disponíveis para, obviamente, perguntas e respostas. Eu já fui dando aqui algumas respostas a algumas perguntas colocadas através da plataforma. Também queremos deixar aqui a nossa linha de apoio às empresas, que nós criámos já desde o primeiro confinamento e das primeiras medidas em 2020, e que estamos perfeitamente disponíveis para vos atendermos, e está aqui o número de telefone. E também há um e-mail, que eu por acaso não consigo ver se está aqui. Não, não está. Vanessa, consegues dizer? É o Your Support, não é? Arroba. Não, o e-mail é o yourbusiness@groupyour.pt. Pronto, yourbusiness@groupyour.pt. Se tiverem alguma dúvida que queiram, não queiram colocar aqui neste fórum e queiram colocar por escrito, podem o fazer para esse e-mail ou através desta linha telefónica, e a equipa estará, obviamente, disponível para vos suportar e para vos aconselhar da melhor forma. Portanto, estamos disponíveis agora para aquilo que sejam estas perguntas e respostas desta sessão. Bem, em primeiro lugar, a Filipa e os restantes colegas, portanto, Vanessa, Nelson, portanto, muitos parabéns. Está aqui a apresentação muito sucinta, muito clara. Estamos aqui a falar de muita informação, mas ela está tão bem apresentada que realmente torna-se muito fácil de entender e de realmente passar aqui a mensagem, que não é fácil. Mas mesmo assim, naturalmente, conforme falaram no princípio, cada caso é um caso, cada empresa tem uma situação e naturalmente as pessoas também podem ficar com dúvidas, não só agora, como posteriormente, e naturalmente essas dúvidas, portanto, vamos ajudá-las a esclarecer. Reforço que este apoio que nós iremos dar e esta ligação será para os associados da ADE, e estaremos naturalmente aqui disponíveis para depois qualquer outra questão, seja com a ADE e PB, seja depois naturalmente aqui com o Grupo IOR DFK. Temos aqui já algumas questões que foram, portanto, sendo colocadas, e depois também naturalmente poderemos, no decorrer aqui das respostas, entender aqui mais algumas questões que possam surgir. Uma das questões que surgiu é de que, para se pedir alguns destes apoios, deverá existir alguma antiguidade de empresa? A empresa, por exemplo, terá que ter no mínimo 12 meses de existência ou mais? Inclusive até há uma situação onde temos aqui o caso de uma empresa que não chegou sequer ainda a iniciar a sua atividade, ou seja, a empresa existe, mas não iniciou a sua atividade, pelo que não é possível mostrar diferenças de receitas entre um ano e outro, portanto não há comparações, não é? Portanto, como é que estas situações se resolvem? Então, relativamente à empresa que é do ramo da hotelaria, eu vi essa pergunta, que não iniciou sequer a sua atividade, de facto não está abrangida por nenhum destes apoios, porque não consegue comprovar a quebra de faturação e, portanto, não é enquadrável. E é uma situação que, obviamente, eu também considero que deveria estar regulada, não é? Porque houve investimentos, houve. Pronto. O que eu acho é que aquilo que aconteceu foi a possibilidade eventual, não sei se aconteceu isso ou não, de recorrerem às linhas Covid, e que estão novamente abertas novas linhas de apoio à tesouraria em termos de banca, não é? Mas que são calculadas pelo Estado, com garantias do Estado, e portanto eu penso que por aí poderão eventualmente, junto da banca, ter alguns apoios. Mas não é este tipo de apoios que estamos aqui a falar, a fundo perdido, etc., que de facto estão consubstanciados em quebras de vendas. Uhum. Relativamente à existência ou à necessidade das empresas de terem vida há mais de 12 meses, não é obrigatório, ou seja, estão contemplados apoios para empresas cujo período de vida seja inferior a isso. Obviamente têm regras de comparação em termos de quebra de vendas. É diferente das empresas que já existam há mais de 12 meses e, portanto, que já tenham, ou seja, em termos de cálculos, os cálculos são feitos de forma diferente, mas não quer dizer que essas empresas não estejam abrangidas por alguns destes apoios. Portanto, lá está, cada caso será um caso e terá de ser avaliado, mas eventualmente terão acesso aos apoios. Alguns deles. Aqui uma outra questão, portanto, no apoio que existe às rendas,
o leasing imobiliário será considerado como renda ou não? Relativamente a essa questão do leasing, o decreto nada diz, ou seja, aquilo que se considera, relativamente, aquilo que consideramos no, portanto, o decreto, aquilo que fala é de, portanto, contratos de arrendamento para fins não habitacionais, devidamente licenciados e inscritos na autoridade tributária. Ou seja, neste caso não será considerado um contrato não de arrendamento. Exatamente. Será considerado um contrato de arrendamento. Ok. Os leasings teriam que cair nas moratórias, não é? É os financiamentos, exato. Cai no âmbito do financiamento, não no moratório. Ok. Em caso do apoio à retoma e em caso de existir, portanto, quebras elevadas e que as pessoas possam recorrer, portanto, ao apoio que está aqui previsto, que vocês explicaram, existe perca de contribuição dos colaboradores junto da Segurança Social ou não? Não sei se entendi a questão. É assim, no apoio à retoma progressiva, uhum, aquilo que acontece é o apoio da... Há duas vertentes, que é a parte daquilo que vai ser pago em termos de líquidos ao funcionário, ou seja, está coberto pela Segurança Social neste o apoio à retoma progressiva, o pagamento até 100% da remuneração ilíquida e, portanto, não há qualquer corte salarial até aos 3 salários mínimos nacionais. Relativamente à parte da segurança social propriamente dita, daquilo que a empresa tem que pagar mensalmente, não é? Da contribuição dos 23,75%. Aqui há uma redução, não há uma isenção, mas sim uma redução para 50%, mas só das horas do período que é reduzido, ou seja, o aperto progressivo pressupõe uma redução do horário de trabalho dos trabalhadores, que pode ir até 100% no caso de quebras superiores a 75%, mas só para os meses, só pode ser, isto também é importante que eu há bocado não referi, só se pode reduzir 100% das horas trabalhadas dos colaboradores nos meses de janeiro, fevereiro, março e abril de 2021, ok? Relativamente aos meses de maio e junho, porque este apoio está agora regulado até 30 de junho de 2021, essa redução, ainda que a quebra de faturação seja superior ou igual a 75%, a redução do horário de trabalho para maio e junho só pode ir até 75%. Mas focamos-nos no mês, por exemplo, de janeiro, em que uma empresa tem quebra superior ou igual a 75% e que há uma redução total do horário de trabalho dos trabalhadores, no geral, portanto, essa comparticipação acaba por ser a 100% por parte da Segurança Social, exceto na parte do pagamento, propriamente dito, das contribuições mensais para a Segurança Social. E assim, neste caso, os colaboradores não têm perca de contribuição históricos da Segurança Social. Que era essa a questão, portanto, fica claro. Carreira contributiva, penso que carreira contributiva. Carreira contributiva. Não há percas. Não há percas. E esta verificação deste cálculo em janeiro é face ao mês anterior, ao dezembro, neste caso. Há vários períodos, se calhar passa a palavra à Vanessa, que ela explica isso lindamente, uhum, que ela está mais evitada a comparar. Então é o seguinte, para ser pedido o apoio de janeiro, a análise é feita da seguinte forma, ou seja, pegamos na faturação de dezembro de 2020 e analisamos com dezembro de 2019, ou então com a média da faturação de junho a novembro de 2020. Só temos estas possibilidades de análise. Por exemplo, em fevereiro, já poderemos adicionar aqui, ou seja, analisamos janeiro de 2020, analisamos com janeiro de 2019 ou então também com janeiro de 2018. Pronto. Sim, janeiro de 2020, 19 e janeiro de 2018. Não, janeiro de 2021. 2021, sim, peço, okay, desculpa, agora já estava, okay, aqui a confundir. Não, exatamente. Então, pega-se então janeiro de 2021, janeiro de 2020, okay, e a média de julho a dezembro de 2020.
Okay. É um bocadinho complicado, mas isto depois na prática, ou seja, e com os simuladores isto acaba por ser mais fácil porque temos os campos já preparados para inserir a informação. Mas basicamente há vários tipos, que era aquilo que eu dizia, quando apresentei este apoio, exatamente há vários, nós podemos fazer, calcular a quebra com vários cenários. Claro. Esses vários cenários vamos buscar aquele que nos permitir uma maior quebra para irmos buscar o maior apoio. Sim, até porque dezembro com dezembro poderá haver aqui uma diferença, mesmo que seja com outra média, de junho a novembro, mas poderá ser Exato. Provavelmente mais realista, porque quando chegarmos a março, abril, por exemplo, imaginemos nós abril deste ano, quando chegamos a abril, quando formos comparar com abril do ano anterior, quando já havia Covid, pode já não haver tantas diferenças de faturação. E pode já haver um problema para as pessoas recorrerem, não é isso? Porque como é que as pessoas vão ter diferenças de 75% se já estavam em problemas graves em abril de 2020? Portanto, Podem já estar encerrados. Portanto, não sei como é que este modelo, portanto, depois poderá ser portanto, verificado ou como é que isto vai ser feito. Para além do que, as opções entre seguir pelo caminho de apoio à retoma ou do layoff simplificado, não é isso? Este já vimos que vai até junho, o regime simplificado vai até quando? Ele para já está regulamentado apenas para até ao final deste mês e pode ser prorrogado até 15 de fevereiro, que é a data do estado de emergência, ou seja, que é o do decreto. Okay. Tem um período bem mais curto. Todas as empresas obrigadas a encerrar ao abrigo deste decreto. Depois, é assim, presume-se que com o evoluir, não é? Ou seja, claro. Ainda não estamos a achatar a curva, portanto, ele ainda possa vigorar durante algum período adicional, mas as empresas podem optar, isto também era importante. Pois, era claro. Essa a questão que ia colocar aqui, que era realmente ser complementar, ou seja, as microempresas podem, portanto, aderir ao layoff simplificado e também à retoma progressiva? Podem não é cumulativo, eles okay. têm que, eles, ou seja, é uma sequencialidade dos apoios. Eles okay. podem neste momento, vamos supor, momento exatamente anterior agora ao decreto do fecho das atividades, podiam estar no apoio à retoma progressiva, vamos supor. E podem passar automaticamente para o layoff, podem escolher ir para o layoff automático. Vamos supor que chegam ao fim deste mês, o layoff automático é prorrogado até 15 de fevereiro, mas que optam por querer ir para o apoio à retoma progressiva no mês de fevereiro. Podem fazer. Ou seja, okay. há uma sequencialidade dos apoios. Não pode haver não há uma acumulação. Houve aqui uma pergunta importante de alguém que perguntou se o apoio à retoma progressiva era cumulativo com o apoio A. É cumulativo com o apoio A, porque são duas situações completamente diferentes. Estamos a falar de aquela distinção que eu dei ao início. Os apoios dividem-se em três tipos, no fundo. É os apoios da proteção ao emprego, os apoios em termos de reforço de tesouraria e os apoios fiscais, não é? Relativamente ao fracionamento dos pagamentos ou à antecipação de pagamentos de impostos. E, portanto, as questões de proteção do emprego são cumuláveis com os apoios à tesouraria. E, portanto, isso era inclusive, também... eu vou ressalvar, e os apoiares também são cumulativos. Ou seja, o apoiar a rendas é cumulativo com o apoiar mais simples ou com o apoiar restauração e com o apoiar dito normal, digamos assim. Portanto, eles são todos cumulativos. Os apoiares são cumulativos. Ok. Nelson e Filipe, mas e recebi uma questão por WhatsApp que vai dentro desta linha, mas que é específico para o apoio simplificado para microempresas. Ou seja, o apoio simplificado para microempresas pode ser pedido juntamente com o layoff simplificado? Não. Portanto, são opcionais. Não, esses são opcionais. Porquê? Porque o apoio simplificado para as microempresas é um apoio atribuído pelo IFP, portanto não é acumulável com os restantes apoios. Ok. Eu penso, vamos lá ver, que já existiu aqui uma clarificação de uma série de pontos, e naturalmente depois haverá caso a caso. Nós temos aqui a Filipa, como temos aqui todos aqui o acesso aqui à questão aqui do bate-papo, temos aqui algumas pessoas que foram colocadas aqui por algumas pessoas. Se podemos só correr aqui em conjunto aqui alguma coisa que possamos fazer uma resposta rápida a alguma questão que possa ser aqui, portanto, possível, enquanto eventualmente possa surgir mais alguma questão. Portanto, mensalmente e pedido até que dia?
Eu penso que se referia ao layoff simplificado. Pronto, lá está, ele pode ser pedido e até que dia, quer dizer, para o pagamento, nós tínhamos até ao dia 20 de janeiro para que o pagamento pudesse ser feito ainda durante o mês de janeiro. Ele pode ser pedido agora, o pagamento já não vai a ser feito durante o mês de janeiro, já só vão ver o pagamento feito no mês de fevereiro. Esta era a grande questão das datas do pedido do layoff simplificado. Portanto, quanto mais rápido fôssemos a submeter o pedido do layoff, que era até 20 de janeiro, mais rápido seria pago pela Segurança Social e ainda pago até ao dia 27 ou 28 de janeiro, já não me recordo exatamente da data que o Ministro da Economia tinha anunciado, mas era 27 ou 28 de janeiro. Se não pediram, podem ainda pedir, portanto estamos dentro do prazo do pedido e portanto, quer dizer, até dia 31 de janeiro podemos sempre fazer o pedido desse apoio e ele será pago é durante o mês de fevereiro. Exato. E aliás, só para reforçar também aqui uma ideia, a retoma progressiva, o pedido pode ser efetuado até, ou seja, o pedido de janeiro pode ser pedido até ao final de fevereiro. Temos sempre aqui um mês de margem para podermos efetuar os pedidos da retoma progressiva. Ok. Esta limitação de cessão de contratos de trabalho é até 60 dias, conforme, portanto, o último mês, conforme foi na versão anterior, será igual, exato, provavelmente. É igual. É exatamente a mesma forma. Isso não alterou nada. Ok. O apoiar 2.0 já está disponível, não é? Já. 21 de janeiro, não é? Portanto, já abriu, não é isso? Portanto, já tinham explicado isto. Eu penso que, na generalidade, eu acho que nós... Primeiro, a apresentação foi muito clara. Está muito fácil. Nós iremos partilhar com os associados. E acredito que poderão também dali, naturalmente, também tirar ali alguma série de dúvidas. Também acredito que em qualquer outra questão as pessoas estarão acessíveis, portanto, por e-mail, para nos contactar. Ou pela linha telefónica. Pela linha telefónica. Acredito que, sinceramente, com as experiências que nós estamos a ter, irão surgir eventualmente algumas alterações e evoluções a estes próprios apoios, porque este exemplo que me ocorreu agora, conforme estavam a surgir as perguntas, como é que vamos comparar isto em abril com abril, vai ser um problema, porque ninguém vai ter quebras de faturação. Os setores afetados não vão ter, porque já tiveram no ano passado. Se alguém já teve o ano passado, como é que vai ter quebra agora neste ano? Vai continuar na quebra e não vai haver diferenciação. Vai estar aí na quebra. Então como é que vai fazer isto? Vai ser muito complicado. Acho eu, não sei o que é a vossa opinião, mas pelo menos a análise que eu fiz agora ao pensar aqui nesta questão, eu acho que uma empresa que faturava 100 mil euros e... Mas vai poder comparar com abril de 2019. Será? Sim, porque é a regra, ou seja, por exemplo, é a mesma coisa que em fevereiro ou janeiro, nós estamos sempre a comparar ou com 2020 ou com 2019, nós podemos ir até 2019. Só se coloca aqui o problema, se alguma empresa só tiver atividade desde o ano passado. Sim. Essa é a única questão que eventualmente possa acontecer. Mas vamos ter a média dos meses. Aí, exatamente. As médias, prontos. Mas aí pode ser que depois a média de faturação seja pois, mais não baixa. Seja suficiente, exato. O turismo também tem fatores e a restauração com o início do ano pode ser mais fraco, o verão é mais forte, pode é que haver uma série de fatores. Mas eu acredito sinceramente que já esclarecemos bastante, porque a informação esteve muito clara e muito transparente e estaremos aqui naturalmente aqui disponíveis para, portanto, tirar as próximas dúvidas todas. Passo aqui a palavra ao Salim. Estamos efetivamente a chegar ao limite do nosso tempo. Eu gostaria de dar os parabéns e mais uma vez agradecer a disponibilidade da Filipe, da Vanessa, do Nelson e do Vítor. Penso que a apresentação foi muito focada, ou seja, respondeu diretamente às dúvidas que penso que grande parte dos empresários tinham. Lembro todos os participantes que existe um protocolo entre o grupo da FK e o grupo IOR para os associados da ADE. Conforme foi dito, o grupo IOR e a DFK têm uma panóplia de serviços de consultoria, de contabilidade, de auditoria, fiscalidade, de recursos humanos, que cobrem desde o microempresário ao grande empresário. Portanto, penso que qualquer que seja a dimensão da empresa, o Grupo IOR e a DFK terão uma resposta adequada para dar.
Portanto, mais uma vez, Filipe, Nelson, Vanessa e Vítor, muito obrigado pela vossa disponibilidade. Aos nossos mais de 50 participantes no webinar desta tarde, queria também despedir-me agradecendo a vossa presença e lembrando que já daqui a 2 dias, quinta-feira, às 17h, teremos um tema que será apresentado pela própria CIBS, relacionado com os meios de pagamento eletrónicos, físicos, online, que é algo que muitos empresários, muitos comerciantes e até sob o ponto de vista dos clientes têm questões e pretendem ver esclarecidos. A todos, muito obrigado e até breve. Obrigada. Obrigado a todos. E até.